Alors, pour commencer, comme la journée est un peu longue et un peu difficile, une histoire. Para começar, uma história. Une histoire pour introduire la dernière instruction et en montrer son importance. Uma história para introduzir a última instrução e mostrar a sua importância. En fait, ce sera plutôt deux ou trois histoires tirées du Père Mathéo. São então três histórias tiradas do Padre Mateu. Donc des histoires vraies qu'il a vécues. Histórias verdadeiras que ele viveu. Un hôpital. Um hospital. Un prêtre en train de mourir. Et um padre morrendo. Et il se plaint, il tremble, et on a la sœur qui est à côté de lui, il entend qui dit mourir comme ça, mourir comme ça. Et o padre, ele reclama e ele treme. E a irmã que está do seu lado ouve ele dizer morrer assim, morrer assim. Alors la sœur s'approche, elle lui dit mais enfin monsieur l'abbé, n'ayez pas peur, vous avez été le prêtre de notre Seigneur, il est tout bon, tout miséricorde. Então essa irmã, ela se aproxima do padre e diz: "Mas então, finalmente, padre, por que o senhor vai ter, como é que é? Monsieur l'abbé, notre Seigneur est tout bon, tout bonté, tout miséricorde, vous l'avez bien servi." Nosso Senhor, ele é bondade, misericórdia. Ele não, ele, o Senhor o serviu muito bem. Ele não esquecerá disso. Et vous avez beaucoup fait pour lui. E o Senhor fez muitas coisas para ele. Et là, le prêtre l'arrête. E o padre para fazer uma parada de falar. Oui, j'ai beaucoup fait pour lui, mais je l'ai si peu aimé. E ele diz: sim, eu fiz muito por ele, mas eu amei muito pouco. Et la plupart du temps, on confond le verbe faire avec le verbe aimer. Et la maior parte du temps, nous confondons le verbe fazer avec le verbe amar. Deuxième histoire. Seconde histoire. Une religieuse qui prie devant le tabernacle pendant la guerre 14-18. Qui reza diante du sacrario. Durante a guerra de 1914-18, a Primeira Guerra Mundial. Seigneur, donnez-nous la victoire. Seigneur, donnez-nous la victoire. E ela pede: Senhor, dai-nos a vitória. Senhor, dai-nos a vitória. Et tout d'un coup, une voix qui répond du tabernacle. E de repente, uma voz responde para ela, vinda do sacrário. Une victoire? Quelle victoire? E diz: uma vitória? Que vitória? Eh bien, Seigneur, la victoire de nos armées. E a irmã diz: então, Senhor, a vitória de nosso exército. E notre Seigneur qui lui dit: laisse, ça me regarde. Toi, pense à ma victoire. E nosso Senhor diz: deixa isso de lado e você pense em nós, na minha vitória. Vitória de nosso Senhor. Alors, la religieuse qui est là, bah, quelle victoire, Seigneur? E a religiosa, um pouco confusa, responde: mas qual vitória, Senhor? Et notre Seigneur qui lui dit: quoi? Tu es religieuse? Tu as fait des vœux? Et tu ne sais pas quelle est ma victoire? Et il répond: o quê? Você é religiosa e não sabe qual é a minha vitória? Et la phrase suivante est terrible. E a frase seguinte é terrível. Ma victoire, c'est que tu sois une sainte. Parce que des petites bonnes sœurs comme toi, j'en ai à paver les rues. Certo. Notre minha vitória, nosso Senhor diz para ela, minha vitória é a sua santidade. Porque de só irmãs medíocres como você, eu já tenho para cobrir ruas. É sim. Troisième histoire. Une religieuse qui va mourir. Une religieuse qui va mourir. Uma religiosa que está para morrer. Les sœurs de sa communauté l'entourent. As irmãs de sua comunidade ficam ao seu lado. Et puis, le médecin arrive et dit: elle passera pas la nuit. Elle mourra dans la nuit. E o médico chega e diz para elas que ela não vai passar por essa noite, que ela morre nesta noite mesmo. Le lendemain matin, notre dia de manhã, les sœurs arrivent et là, elles voient la religieuse qui est assise sur son lit. Parfaitement guéri et en train de pleurer. Certo. E no outro dia de manhã, as outras irmãs chegam, encontram essa irmã completamente curada sobre o seu leito, sua cama e chorando. Et elle dit ceci.
Et elle a dit, lui, le roi des rois, notre Seigneur Jésus-Christ, il m'est apparu. Ele, o rei dos reis, nosso Senhor Jesus Cristo, ele me apareceu. E ele me disse, ingrata. E ele me disse, ingrata. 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 Tu ne m'as donné qu'un amour de miettes. Você só me deu um amor de migalhas. Il y en a beaucoup des ingrates comme toi. E existem muitas ingratas como você. Alors, je vais te guérir. Eu vou curá-la. Pour prouver à tout le monde que je t'ai bien apparu. Para provar a todos que apareci para você. Et tu vas aller leur dire. E você vai dizer a eles. Donc, dans cette première instruction, nous allons voir, nous allons essayer de voir d'une manière un petit peu plus pratique, qu'est-ce que c'est que l'amour. Então, nessa conferência, a gente vai ver de uma maneira mais prática o que é o amor. Nossa resposta pessoal aos pedidos do Sagrado Coração, amor. Se não cabe a nós responder aos pedidos políticos do Sagrado Coração, todos, cada de nós, em nosso lugar e segundo nossa condição, devemos responder a seus pedidos pessoais, a fim de apressar a vinda de seu reino. Como fazer isso? O cardeo Pio de Poitiers, que pode ser chamado o doutor da realeza do Cristo, responde a esta questão de maneira magistral, distinguindo os deveres diferentes da familias, já vi esta manhã, da elitas, dos padres. Das elites. Interessemos-nos mais especialmente aos pedidos de Sagrado Coração que nos concernem. Eis, nosso Senhor que fala, eis o coração que tanto amou os homens que nada poupou até se esgotar e se consumir para lhes testemunhar seu amor. E como reconhecimento, apenas recebo da maioria ingratidões pelas friezas e os desprezos que eles têm por mim neste sacramento de amor. Un retorno de amor é o que o Salvador espera de nós. A devoção ao coração de Jesus não é nada mais que exercício de amor para com este amável Senhor. Ou, mais precisamente, e como ele mesmo veio nos dizer, nosso Senhor veio nos mendigar três coisas. Amor, reparação, confiança. Hoje vejamos amor somente. Alors, ok, definição. Ele mesmo o reivindicou, implorou sobre a cruz em uma queixa a única que escapou de seus lábios durante a paixão. Sitio, sitio, tenho sede, sede de amor. Mas o que é amor? Olhemos o Evangelho. Aos fariseus, que para tentá-lo pediam a Jesus qual era o maior mandamento da lei, nosso Senhor respondeu. Amarás o Senhor teu Deus de todo teu coração, de toda tua alma e de todo teu espírito. Este é o maior e o primeiro mandamento. Mas o segundo lhe assemelha. Amarás teu próximo como a ti mesmo. Nestes dois mandamentos estão contidos a lei e os profetas. Comecemos então pelo primeiro mandamento. Amarás o Senhor teu Deus de todo teu coração, de toda tua alma e de todo teu espírito. Na linguagem daquela época, isto equivale a englobar a totalidade do ser humano. Coração significando a vontade, espírito nossa inteligência e alma todas as nossas faculdades inferiores. Logo, devemos amá-lo de todo o nosso ser. Como? Lê-se no Evangelho.
Non son aqueles que dicen senor, que intraron no reino dos seus, mas aqueles que fazan avantage de meu pai. Attention, attention. Nao caiam no héros da Igreja conciliar, a i charismatica, que desnatura a caridade e a resume a sentimentalismo açucarado aos movimentos passionais. Boum, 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 boum. Non, non. O amor tem sua raiz na vontade, provase pelos atos. Quais? Basta conhecer pouco a vida de Jesus para constatar que se prova sobretudo por e na obediência. A revolta do primeiro homem foi uma grave desobediência à lei de Deus, inspirada pelo orgulho e reparada pela sublime obediência do Filho de Deus até a abjeção da cruz. Sim, verdadeiramente, podemos dizer que nosso grau de caridade será medido principalmente pelo nosso grau de submissão aos planos de Deus para nós. Mas, na realidade cotidiana, o que isso quer dizer? Confesso que, para a maioria de nós, isto continua bem teórico. Por isso, para nos ajudar, nosso bom Salvador voltou a esta terra e começou a nos explicar de novo a sublime lição do Evangelho. Detalhá-la para nós, de certo modo, e sublinhar os pontos mais importantes. Trata-se das revelações do Sagrado Coração a Irmã Josefa Menendez. Revelações consignadas neste livro, Chamado ao Amor, calorosamente aprovado pelo Cardeu Pacelli, futuro Pio XII. Nosso Senhor resumirá toda a santidade a três palavras. Três. Dever de Estado. Pureza de intenção. União a Deus. Seguem suas próprias palavras. Não. Amor meus corazón não é difícil, nem duro. Mas suave e fácil. Não há nada de extraordinário para fazer para atingir um alto grau de amor. Pureza de intenção, na ação pequena ou grande, união íntima ao meu coração e o amor fará o resto. Depois, vemos o dever de Estado. No livro, o manuscrito do Purgatório, a religiosa que foi beneficiada das aparições e das revelações conta que visse padre no purgatório. E então lhe foi dito que ele, este padre, estava lá por ter pregado retiros. Pouco surpresa do motivo, a religiosa pergunta: Mas. Pregar retiros não é uma boa coisa boa? Sim, foi-lhe respondido. Mas isso o fazia negligenciar sua paróquia e as almas que a ele foram confiadas. Quantas vezes Satanás não vem assim nos desviar de nosso dever de Estado? Com o pretexto de falso bem a fazer. Esposo, uma esposa, assim negligenciaram sua família pelo pretexto de fazer obras piedosas. Criança negligenciara seus estudos pelo pretexto de prestar serviço. E poderíamos multiplicar os exemplos. E nas aparições de Fátima, Nosso Senhor insistiu de novo sobre a importância do dever de Estado, a tal ponto que ele resume o essencial da penitência ao cumprimento do dever de Estado. Deus se queixa amargamente, escrevia Irmã Lúcia ao bispo de Gurza no fevereiro de 1900.
1943, de número tan limitado de almas en estado de gracia, dispuestas a se renunciar segundo o que a observancia de su ley exige de les. Es a penitencia que Deus pede hoje, e o sacrificio que cada uno debe se impor, a sí mismo para llevar una vida de justicia, na observancia de su ley. O que podemos traducir por e o sacrificio que cada un debe se impor a sí mismo para cumplir integralmente su deber de Estado. Notemos bien a insistencia do seu niso y pasemos agora a pureza de intención. Pureza de intención. O que isso quer dizer? Nada más que todo hacer por amor de Dios. Como São Paulo nos convida na epístola aos Colossenses, seja o que for que fizer, en palabras ou en obras, fazai tudo en nome do Senhor Jesus, dando graças por ele a Deus Pai. Sim, dos mais curtos instantes de nosso dia, das mais pequenas ocupações de nosso cotidiano, podemos tirar un tesouro para nós e para o próximo. Nosso Senhor diz o seguinte sobre a pureza de coração. Meu amor, se diz o Nosso Senhor, meu amor vai tão longe que, do nada, minhas almas podem tirar grandes tesouros. Quando, com amor, elas fazem todos os seus deveres, hora por hora e momento por momento, que tesouros elas não acumulam em dia. Desejo tanto que as almas entendam isso. Não é a ação que, em si, tem algum valor, e a intenção em que ela é feita. Quando eu varia e trabalhava na oficina de Nazaré, dava o mesmo tanto de glória a meu pai, que quando pregava durante minha vida pública. Duas condições. Que seja o que Deus nos pede neste momento, nosso dever de Estado, e não é capricho, e que nós o façamos com o único motivo de agradar a Deus. Acostumemo-nos, então, a oferecer por amor a nosso Senhor, o dia que começa desde que saímos prontamente da cama, para que, ao menos, a intenção geral seja de amá-lo. E, quando tivermos de fazer uma escolha, ao invés de nos perguntar, é pecado ou não? Ou ainda, qual nos agradará mais? Perguntemos, qual lhe agradará mais? Pois, desde que começamos a nos procurar, neste instante, cessamos de amar. Desde que começamos a nos procurar, neste instante, cessamos de amar. Quelle histoire? On raconte que Sainte Marguerite Marie. Dizem que Santa Margarita Maria. Qui a eu les visions du Sacré-Cœur à Paray-le-Monial. Que teve as visões do Sagrado Coração. No convento de Paray-le-Monial. Était allé voir sa supérieure pour demander. Foi ver sua superior para pedir. De se donner la discipline pour les âmes du purgatoire. De se dar a disciplina pelas almas do purgatório. La supérieure avait dit oui le temps du psaume miserere. A superiora respondeu sim durante o tempo do salmo miserere 50. Sainte Marguerite monte, elle commence à se donner la discipline le temps du miserere. Santa Margarita sobe e começa a se dar a disciplina durante o miserere. Et puis, arrivée à la fin du psaume, elle continue encore un peu. E chegando no fim do salmo, ela continua um pouco mais. Notre Seigneur lui apparaît Nosso et lui dit. Nosso Senhor aparece para ela e diz. Jusqu'ici, c'était pour moi. Até aqui, era para mim. Maintenant, c'est pour Satan. Agora é para Satanás. La discipline, si. Disciplina, por Satanás. Porque não é obediência, não é dever d'état. Era para Satanás porque ela fugiu do direito, do dever de Estado e da obediência. Bene.
Donc, au dévers des estado, pour reza de intenson, union a Deus. Falta nos ver au ultimo punto a union a Deus, que è como o cume desta de voso. A isso não tem nada de novo, nada. Já no Antigo Testamento, Deus o tinha indicado a Abraão. Onde em minha presença, il seja perfeito. Quanto a andar, São Gregorio dizia que avançamos em direção do céu a passos de amor. A invocação revelada a Irma Consolata, Jesus, Maria, eu vos amo, salva as almas, chega em boa hora para pôr sobre nossos lábios uma pequena invocação de Deus. Podemos dizê-la várias vezes por dia e assim nos unir facilmente a Jesus e Maria. Au sujet de cette invocation, sobre essa invocação, Jesus, Maria, eu vos amo, salvai as almas, notre Seigneur avait promis à Sœur Consolata, nosso Senhor prometeu à Irmã Consolata, une âme par invocation. Uma alma por invocação. Sim, una alma. Deve multiplicar. Nos livros, Un appel à l'amour, de Sœur Josefa Melendez, Jésus veio repetir a precisar a lição. Quero que as almas saibam quanto o desejo da perfeição delas me consume. E que essa perfeição consiste em fazer suas ações comuns a ordinárias em íntima união comigo. Viver na presença de Deus, em e sob o olhar de amor de nosso Senhor. Mas, sobretudo, unidos intimamente a Ele. Pois, se Jesus está no Sacrário, Ele está também em nossos corações, mais frequentemente como num deserto. Nunca uma palavra, nunca uma olhar para o hóspede divino de nossas almas. E, todavia, se Ele se encarnou, e também para diminuir a distância entre Ele e nós, para que cessemos de ter medo e de ignorá-lo. Olhar, uma palavra, esta pequena invocação, Jesus, Maria, e o vos amo, salvai as almas, são para Ele uma grande consolação. E nós pensamos tão pouco nisso. Nosso Senhor que diz, não desejo apenas que as almas se unam a mim de maneira geral. Quero que esta união seja constante e íntima, como é a união dos que se amam e vivem perto do outro. Pois, se eles não falam sem cessar, ao menos se olham e têm mutuamente as atenções e as delicadezas que são o fruto do amor. O melhor meio de fazer tudo por amor e unidos a Deus, ainda e pegar o hábito de oferecer tudo a Ele. Novamente, deixemos nosso Senhor falar. A alma que faz de sua vida uma constante união com a minha, me glorifica e trabalha grandemente ao proveito das almas. Assim, ela faz trabalho que em si tem pouco valor. Se ela o banha e banha meu sangue, ou une a aquele que eu mesmo fiz durante minha vida mortal, de que fruto ela não será para as almas? Maior, talvez, que se ela tivesse pregado ao mundo inteiro. E isso quer ela estude, fale ou escreva, quer ela costure, vara ou descanse. Contanto, primeiramente, que esta ação seja regrada pela obediência ao dever e não ao capricho. Em segundo lugar, que ela seja em íntima união comigo, coberta por meu sangue e em grande pureza de intenção.
Claro, claro. Será difícil de pensar nisso em tudo. Mas o importante é, desde cedo, pulando da cama, fazer o oferecimento inicial do dia inteiro. E depois, frequentemente durante o dia, renovar esta doação, seja por olhar ao crucifixo ou a outro objeto de piedade. Le Saint Thérèse de l'Enfant Jésus avait une comparaison. Santa Teresinha tinha uma comparação. Elle disait que lorsque on peint un tableau pour quelqu'un, Quando a gente pinta um quadro por alguém, on ne dit pas à chaque coup de pinceau, c'est pour monsieur un tel, c'est pour monsieur un tel, c'est pour monsieur un tel, c'est pour monsieur un tel. não é a cada pincelada que a gente diz que é por fulano de tal, fulano de tal, de tal. On se met à son travail, on sait qu'on va le faire pour monsieur un tel, et ensuite on s'applique pour bien le faire pour monsieur un tel. A gente faz o trabalho e a gente se aplica sabendo que é por tal pessoa. Eh bien, nous, c'est la même chose. Quand on va faire quelque chose, on commence par l'offrir à notre Seigneur et ensuite on le fait bien pour lui. Então, para nós, quanto ao nosso Senhor, é a mesma coisa. A gente se aplica sabendo e oferecendo por ele. Basta começar progressivamente, escolhendo uma ação deste dia e quando oferecê-la se tornar hábito, passar a uma a outra ação. Assim, pouco a pouco, nós pegamos o hábito de renovar este oferecimento ao menos antes de cada ação importante. E essa oferta renovada terá a vantagem de nos permitir reafirmar nossa pureza de intenção. Sim, Senhor, é verdadeiramente por amor por vós que farei tal coisa. Uma outra boa prática. Se pensar metodicamente em oferecer suas ações parece difícil, é santificar a hora. Cada hora que começa é oferecida a Deus com tudo o que contém. Mas, dirá talvez, nunca pensaremos nisso. É que o amor lhe torne engenhoso para amar seu rei. Por exemplo, regular o alarme para tirar a cada hora. Por exemplo, colocar belas imagens que lhe lembraram a presença divina em sua. Por objetos insólitos, no bolso, no carro, etc., capaz de surpreendê-lo a fazer-lhe pensar nisso. Então, para acabar esta parte, terminemos com quatro conselhos do Padre Périnel Dominicano. Não se dissipe. Não se atarefe, tente ter em todas as coisas a intenção de agradar a Deus, elevar frequentemente sua alma a Deus. Quel est le troisième, mon père? Le Le troisième conseil? que vous avez dit tout à Si. l'heure. Tente ter em todas as coisas a intenção de agradar a Deus. Merci.